Júlio, Maria, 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 José Matos, tá, tá bom. José Matos. A lua. Vai. Ninguém, velho. Nada errado. Bora, William. Isso, vai! Volta rápido! Vai, Marcos! Eita! Vai, eita! Tá, porra! Vai, eita! Vai, eita! Calma, Will! Porra! É uma paródia, é? Sai daí, alguém sai daí de dentro. Sai demais lá, pô. Sai daí de dentro, pô. Você se frustrou aí dentro, pô. Thank you.